Bem-vindo ao curso SCE331. Esse curso é sobre a certificação de links de par trançado feito com equipamentos de qualquer fabricante. Nesse curso teremos uma videoaula com slides e apresentações práticas nesse quadro branco aqui. Ao final do curso, você terá uma prova. Você deverá ter um aproveitamento de pelo menos 70% para passar nessa prova. Vamos então à introdução do curso. Primeiramente, falaremos o propósito de uma certificação. Depois, teremos os procedimentos básicos para uma certificação. Quais são os passos que envolvem essa certificação? Depois, despenderemos bastante tempo vendo os principais parâmetros de desempenho que são testados quando certificamos os cabos de par trançado. É muito recomendável que você tenha conhecimento prévio de cada elemento estruturado para poder fazer esse curso. Se não tiver esse conhecimento, recomendamos o curso SCE100, que também é disponível na plataforma Buraco. Já disse, esse curso tem pequenas videoaulas. E depois de fazer o curso, ou mesmo durante, você tem uma área de estudante onde você pode baixar algum conteúdo de referência. Ao final do curso, você deverá fazer a avaliação. E se você tiver um bom aproveitamento dessa avaliação, terá um certificado em seu nome. Muito obrigado por fazer o curso e até o próximo treinamento. Até lá!